Ang ating mga ngipin ay maliit kumpara sa iba pang bahagi ng katawan. Ngunit napakahalaga sa pang-araw-araw na buhay nating mga tao. At kapag ito ay sumakit na, ang maliit na sangkap ay nakakaapekto sa buong katawan. Eu tive um dia lá em casa, né? Senti muito a semana toda doendo, né? O dente, dolorido e muito inflamado. Eu na cama olhando pro céu e as lágrimas descendo, né? Eu dizendo, meu Deus, será que eu não vou dormir hoje à noite com esse dente doendo? E pensei, meu Deus, R$100 eu tenho que pagar o dente para poder extrair o dente, né? Sa mga kapos kagaya ni Aling Lucileni, iba't ibang remedyo na ang nilalapat sa sakit ng ngipin. Makaramdam lang ng kaunting ginhawa. Que eu fiz? Botei umas 3 gotas de vinagre na água e deitei. Muito triste, as lágrimas saíam. Aí eu peguei e falei assim, que R$100 é muito caro para quem ganha, ganha pouco. O salário tá pouco, né? E a gente paga aluguel, paga isso, paga aquilo. Então, quer dizer, muito difícil. O posto de saúde, a gente chega lá, é a maior dificuldade para conseguir uma extração de dente, para arrancar dente. É muito difícil a gente conseguir. Tanto no posto de saúde, como na clínica da família, que nós temos clínica da família aqui também. É tudo difícil, irmã. Se a gente não tiver o dinheiro para pagar, você vai ficar com o dente doendo, vai ficar toda a vida com aquela dor. E como eu fiquei, minhas lágrimas caiu e eu virei para um lado e falei, vou dormir. A minha solução foi a água com vinagre e geladinha, né? Que aliviou. Olha, estou muito feliz da clínica dentária, né? Que está chegando aqui já ao nosso bairro, Benfica, que eu moro aqui mesmo. Olha, para mim, maravilhoso. Ang ginhawang maibibigay natin sa ating kapwa ay isang halimbawa ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kanila. Tanda ng pagliliwanag ng aral ng Diyos kung isinasagawang mula sa puso. Então, queria agradecer muito a todos, a vocês. E realmente é muito importante isso para as pessoas. Não só a parte estética, mas a parte de saúde bucal mesmo. Então eu agradeço muito por participar disso com vocês. Em lugar nenhum, na verdade. Eu nunca nem soube, tanto que alguns colegas meus ficaram assim, estarrecidos de saber que existe isso e que está sendo feito, né? Então, bastante curiosa também para fazer parte disso. Eu me senti muito bem, privilegiada, na verdade, por ser um trabalho de ação social feito pela Igreja de Deus, que eu particularmente nunca vi nenhuma religião fazer um trabalho desse porte, gratuitamente, né? E dando um sorriso melhor para a gente. Graças a Deus por esse trabalho da Igreja de Deus aqui no Brasil. Fiquei muito feliz, né? Porque graças a Deus por essa oportunidade, para ajudar as pessoas que estão mais necessitadas, né? Porque realmente tem muitas pessoas que não conseguem chegar, não são em todos os lugares que também tem um postinho de saúde que oferece esse serviço gratuito. Então, mais pessoas iam poder se beneficiar disso e a gente ia poder compartilhar um pouco das nossas benefícios, das nossas boas obras para essas pessoas também.
estamos aqui juntos para fazer este trabalho para o benefício dos nossos semelhantes e irmãos mais necessitados que não têm capacidades financeiramente falando para obter esse tipo de serviço. Salamat sa Panginoon sa lagi ng pakikipagkaisa naman ng lahat ng ating mga kapatid na kaisang pananampalataya sa bawat paggawa ng atin pong pagsasama-sama sa iba't ibang dako upang tayo ay tuloy-tuloy na maging maliit na kasangkapan ng pagpapahayag ng karangalan ng Diyos na tumawag sa atin. Muito agradecida a Deus.